nosso, rapaziada. Entrou lá dentro, é guerra. Não é brincadeirinha, não, é guerra. É o prato que a gente come. É nossa família feliz, é nossa mãe alegre em casa. Vamos fazer essa parada virar. Vamos, nós sentimos o gosto da vitória, rapaziada. É a melhor coisa que tem. Perder é uma merda, mas ganhar é bom pra cacete. Então vamos ganhar, rapaziada. Vambora. Vambora. Essa é a É isso aí, cara.